Vire à direita. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Thank you.
Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora.
Siga em frente. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Vire à esquerda. Calculando uma nova rota. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Direita. Vire à direita. Continue à esquerda.
e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Recalculando a rota.